E aí pessoal, aqui é o Eri, passando aqui no começo do vídeo para avisar que essa já é a parte 8 dos CEPs anteriores do Kira que já teve aqui no canal. Para quem não tá ligado, isso é um pequeno drop de Death Note que eu criei no canal já faz um tempo. Então é isso, sem enrolação, já pensa que se gostaria, deixar o like, se inscrever no canal. Ah, e você que joga Roblox e quiser jogar comigo, esse é o meu nick que tá aparecendo aí na tela. Deixa aqui também nos comentários qual é o próximo de react que vocês querem ver. Fica com o vídeo, falou e fui. Detetive do mundo, ela vai usar. Quem disse que as presumo? Tá nessa cidade. Quero que saibam que eu tenho duas regras. Não erra esse caso, erra forte a primeira regra. Light e a gun. Eu sou mesmo ela. 100% de chance. Porcentagem só cresce. Você já disse a verdade. Fez a sua vida. Meu coração bate. Eu já sabia. Criado pra suceder. É detetive do mundo. Esse é o subir. E você ficaria sem princípio. Em vez disso eu tô pensando em outra direção. Um caso que nem o L encontra a solução. Três mortos e pistas sem nenhum lugar. Como vai achar o culpado se ele também se mata? Eu sou melhor que você. Ser insignificante. O homem com olhos de Shinigami. Os meus pais foram mortos por assassinos. Fui incapaz de conviver com a dor. Eu rezei por justiça após tudo isso. Vocês que somente ele escutou. Mas se eu souber de outra mulher em sua vida, eu não pensarei duas vezes em te matar. Vou ser os olhos que cê tanto precisa. Em um mundo onde a maldade não existirá. Rock and roll, yeah. People are corrupted with a jungle power. On the light, dead signs on them all by her. Just stay safe, set it. Por causa desse caderno que o Kira morreu. Ele entrou pra história, mas não foi como um deus. Você busca diversão e por isso desceu. Pelo visto o novo Kira dessa história sou eu. Foi mal, mas eu não sou assim tão louco ou burro pra escrever. Em vez disso entro no jogo, só que é pra vender. O homem se cega com poder. Só verá a conclusão. Kira está nos Unidos. Tão com medo na minha mão. Uma justiça pra minha grana. Sucessor dele vai ser quem encontrar o que é.
viver só que da minha visão. O mundo tava à beira de um final. Não se trata de ideal ou religião. Eu me tornei a nova ordem mundial. Eu já sabia que mata pessoas erradas. Eu sabia, mas eu aceitei tua condição. Sujei minhas mãos pra varrer esse vale. Procurando por ti. Essa maçã é uma droga. Pra que veio aqui? Pra que me conte uma história? Se é só isso que se busca, então contarei o que aconteceu. A história do homem que tentou ser Deus. É você mesmo, não é? Light. Só basta fazer o que eu disser. Guitarra.